pessoal, para a gente tirar essa fotografia é bem simples, né? Vai ficar uma pessoa segurando a bicicleta enquanto você vai fazer, se posicionar, fazer uma pose, né? Enquanto o outro vai tirar foto. Então, a pessoa deixa a bicicleta no alto, tira a mão, né? Só para tirar a fotografia, para dar aquela impressão que a bicicleta está para cima, né? Logicamente ela vai pegar de volta para a bicicleta não cair, só para dar aquela impressão que a bicicleta está para cima. E é isso aí, pessoal. E a foto fica incrível, muito legal. Beleza? E é isso aí.